Fala galera do Bic, pelo que vocês é o Randro, que vai trazer mais vídeo pro canal. E bom galera, hoje estamos com o Mine Builder no PC, galera. Bom, eu instalei e vou voltar a fazer o vídeo de Mine Builder, porque é o que eu gosto. É Mine Builder, cara, sempre vou gostar. Gravei vídeo do Tank Online, mas não vou mais gravar, vou gravar Mine Builder. Vou ver se eu faço uma série, galera, de Mine Builder. E bom galera, vamos jogar Mine Builder. Vou ver se eu jogo online aqui, galera. Vou ver aqui, deixa eu ver. Vou conectar. Tá. Público, bom. Tem alguns servers aqui. The Jungle, Airshake. Vou jogar no Airshake Public, porque eu sou rapper, helper. Vou jogar online aí, ver se a galera me reconhece ainda. Tô tanto tempo sem jogar, galera. Vou ver se no final do ano eu consigo o celular. Vou pausar aqui, a hora que eu logar, eu volto então, eu já volto. Bom galera, voltei aqui. Meu nome, meu nick no jogo é Gear, vai estar aí na descrição. Vou estar deixando o IP do server. Vou configurar aqui, já volto. Bom galera, voltei. Já regulei ali. Vamos logar, vamos jogar agora. No mini builder. Aqui, vixe, esse que eu tava construindo, galera. Deixa eu voar aqui. É meio estranho, galera, jogar aqui no PC. Mas é bem melhor a imagem. Aqui é uma mini cidade que eu tava fazendo. Se você quer ver, eu tava deixando a... aqui a coordenada dela pra você vir aqui. Só não destrua, por favor, porque eu ainda tô construindo. Vou andar aqui. Eu ia terminar isso aqui no vídeo, mas eu vou mostrar o servidor pra vocês. Bem legal, galera. Minha cidade eu tava construindo, agora eu perdi, tô sem celular, né? Tava construindo um prédio e tal. Eu deixei que o dono do servidor abriram. Vou estar deixando fórum de Mine Builder caso você queira registrar. E um vídeo ensinando como você registrar, né? Pra você jogar aí e tal. Muita gente que tá assistindo agora já sabe como é que se registra, né? E eu vou ir lá pro spawn. Quando eu chegar lá, eu volto. Então, já volto. Bom, galera, cheguei no spawn. O spawn é bem legal, galera. Né, do Abino, foi a Abino que fez. Bem legalzinho. Tem uma pessoa online ali, que é muita risada. Bom, também vou estar deixando uma lista de comandos aí de Mine Builder. Caso você jogue e tal, não saiba alguns comandos. Mas só pra novatos eu vou estar deixando os comandos. Porque tem rank aqui no servidor, né? Não é igual o Minecraft P. No Minecraft P também tem rank, mas... né? E aí... eita caralho. Buguei. Tô deixando um link na descrição de... de ranks. Né? Eita caralho, não vou conseguir subir nesse lugar. Tá. De boa. Tô deixando uma lista de ranks. Lista de comandos. Pra novice, né? Pra novatos. Caso você jogue aí. E esse é um servidor. Pera aí, já volto. Bom, galera, voltei. Eu sou spawn, vou dar uma subida ali. Tava conversando com um cara ali. Ó, galera, é bem top, galera. É muito lindo a vista daqui. Ó, já tem enfeites pra Natal. Tinha um spawn antigo aqui. Mas eu acho que abriram... pagou e tal. Mas é bem legal, galera. Tem várias construções. Olha que top. Se você tem interesse em jogar Mine Builder, joga, galera. Muito legal. Né? Olha o tamanho, velho, desse spawn. É muito lindo, galera. É muito lindo. Vou andar aqui mais um pouco. Happy 1.14. Feliz 1.14. Olha, várias construções. Tá dando até um pouco de lag no jogo. Essa casa estava bem irada, galera. Várias construções. Voltaram a construir aqui. Olha a cara de um creeper. Bom, esse Mine Builder é bem parecido com Minecraft. Mas eu prefiro mais Mine Builder, bem mais legal. Né? Eu gosto mais de Mine Builder. Mesmo que vocês falem, ah, mas Mine Builder é melhor, não sei o que. Não, mas eu prefiro... Minecraft é melhor, né? Mas eu prefiro Mine Builder. Que eu jogo... que tipo, no meu celular não funcionava, né? Olha, galera, olha o tamanho, tanto de construção irada.
Mostrando o servidor aqui é o shake. Grande pra caralho. Aqui tem uma barreira. Que antes o servidor era bem assim, dividido em survival e criativo. Ou seja, quando você ia pra um lado ali do spawn, era survival. Quando você ia pro outro, era criativo. Se eu não me engano, ainda é assim, né? Só que eu, como tenho rank de helper aqui, eu posso ir pra qualquer lado que mesmo assim ainda botando criativo. Aqui é o símbolo do servidor, um A, que é de Aeroshake. Aeroshake, se eu não me engano, é tubarão. Aero é de aéreo, né? Tubarão aéreo, alguma coisa assim. Tinha uma casa aqui bem irada, só que eu apaguei e tal. Tem bem mais coisas, tá demorando até pra carregar aqui. Bem legal, galera. Tem outros servidores. Vou entrar no servidor de minigames, né? Que é do Aeroshake também, do Abiro. E quando eu entrar, eu volto, então eu já volto. Bom, galera, entrei aqui no servidor de minigames. É bem legal o spawn, eles mudaram. Não era assim, mas faz tempo que eu não jogo. É survival skip, que é minigames, é claro. Tem as regras aqui, né? Caso você entre. E bem legal, tem o Kingdom, que foi o criador. Chegou a mensagem. Kingdom é o criador, Jack Labs, que é parceiro aí do canal. Chegando mensagem. Sabrina. Eles que fizeram esse spawn e ficou bem legal. Tá deixando o link aí do canal do Jack Labs, né? Que é nosso parceiro e tal. Bem legal, galera. Tem parkour aqui, eu não vou fazer porque no PC é muito ruim pra jogar. Só vou mostrar mais no servidor. Tem minigames aí. Você digita aqui, ó, play bar. Vou estar deixando os comandos desse aqui também na descrição. Bem legal, galera. Aqui é uma parte destruída, porque tem uns caras que não sabem jogar, né, sabe? Então é isso, galera. Mostrando os servidores Aeroshake. Vou finalizar o vídeo por aqui. Caso você tenha gostado do vídeo, deixe seu like, inscreva no canal, né? Vou ver se eu gravo mais um vídeo de minigame. Muito bom. Tá acabando. Bom, galera, vou finalizar por aqui. Se você gostou, deixe seu like. Inscreva no canal para ajudar. Talvez tenha mais vídeos de Minebuilder, né? Então deixe seu like para continuar. Talvez eu faça uma série até o final de dezembro. E visita lá meu Facebook, vai estar na descrição, meu Twitter, meu Instagram. Vou ver se eu acho ele aqui. Faz tempo que eu não entro. Escreve aí, deixe seu like se você gostou de um vídeo de Minebuilder. É, então é isso, galera. Para o canal continuar, escreve aí, deixa seu like. E até o próximo vídeo de Minebuilder. Ou outro vídeo. Então é isso, galera. Visite aqui o servidor. É, entra no fórum do Minebuilder e no vídeo que eu vou estar deixando na descrição. Então é isso. Valeu. Falou e até o próximo vídeo. Fui. Tchau.